Elon Musk está novamente em rota de colisão com a Suprema Corte Brasileira. Após receber uma multa controversa de R$ 700 mil, o bilionário dono da rede social X, antigo Twitter, atacou o ministro Alexandre de Moraes. Em sua conta do X, Musk declarou que no Brasil, a lei está violando a lei. Esse embate entre Elon Musk e o Supremo Tribunal Federal, especialmente contra Alexandre de Moraes, começou no dia 3 de abril, quando Musk afirmou que o ministro estava impondo censura no Brasil. No entanto, parece que Moraes não está se preocupando muito com as críticas de Musk. No último dia 30, Elon voltou a fazer fortes críticas ao ministro após ser obrigado a retirar uma postagem sobre um político brasileiro e ver uma multa de R$ 100 mil aplicada à sua rede social se transformar em R$ 700 mil de um dia para o outro. Mas por que a plataforma de Musk foi novamente multada? E como essa multa inicial de R$ 100 mil se transformou em R$ 700 mil, causando a ira do bilionário? E quem é o político em questão? É isso que vamos revelar neste vídeo. Nota de esclarecimento. Antes de prosseguirmos com o vídeo, é importante esclarecer que as informações apresentadas são completamente imparciais e não possuem qualquer inclinação política ou expressão de opinião pessoal. Nosso compromisso é com a total neutralidade na transmissão das informações. Encorajamos você, nosso telespectador, a formar a sua própria opinião com base nos fatos apresentados. Mais uma vez, o sul-africano Elon Musk usou a sua conta no X, antigo Twitter, para criticar a Suprema Corte Brasileira, mais especificamente o Alexandre de Moraes. Com certeza você deve estar acompanhando essa batalha midiática envolvendo o bilionário dono da Tesla e o judiciário brasileiro. No dia 30 de junho, essa novela ganhou mais um capítulo quando Musk publicou em seu perfil no X que o Brasil, a lei está violando a lei. Mas o que foi que aconteceu para ele dizer tal coisa? Vem comigo que eu te explico. Ah, eu já ia esquecendo. Nós estamos começando um novo canal aqui no YouTube chamado Impávido Colosso, nome escolhido para ressaltar a grandiosidade da nossa nação. Lá você encontrará conteúdos aprofundados e instigantes sobre política, economia e os principais acontecimentos que moldam o nosso país e o mundo. Então, se você tem interesse nesses temas, no final do vídeo eu vou deixar o link para o canal. Porque agora vamos entender por que Musk disse que a lei está violando a lei aqui no Brasil. O ex-antigo Twitter tem um perfil na plataforma chamado Global Government Affairs, que trata de assuntos governamentais relacionados à rede social. No dia 30 de junho, esse perfil publicou uma nota que trazia à tona mais uma decisão controversa de Alexandre de Moraes contra a plataforma. A nota começa dizendo: "Sentimos a necessidade de comentar sobre a ampla divulgação na mídia brasileira das ordens mais recentes do ministro Alexandre de Moraes." Segundo a nota, Moraes ordenou, por sua própria autoridade, que o X excluísse publicações que criticavam um determinado político brasileiro e deu à plataforma um prazo irrazoável de apenas 2 horas para cumpri-lo, sob multa diária de R$ 100 mil. E ela continua dizendo que o X cumpriu a ordem e excluiu as postagens do Brasil no mesmo dia. Mas você deve estar se perguntando agora, sobre qual político eram as postagens que Moraes pediu para apagar? Eu te respondo, Arthur Lira. Vale lembrar que no dia 18 de junho, Moraes já havia censurado conteúdos jornalísticos com declarações de Juliane Lins, ex-mulher de Lira, alegando que ela havia sido agredida pelo parlamentar. A decisão de Moraes atendeu ao pedido dos advogados de Lira. No total, foram 4 materiais que precisaram ser retirados do ar por ordem do ministro. Um vídeo de uma entrevista feita pela Folha em 2021 com Juliane, outro da Mídia Ninja, uma reportagem do Portal Terra e outra do Brasil de Fato sobre o caso. Porém, depois de forte pressão da mídia, Moraes recuou e derrubou a sua própria decisão de censurar as reportagens. E a publicação em questão, que fez Moraes impor a multa à rede social de Elon Musk, foi justamente sobre esse assunto. Uma determinada conta do X postou conteúdo sobre essas acusações da ex-mulher do deputado Arthur Lira. Então, além do bloqueio do perfil, Alexandre de Moraes também determinou a remoção de 7 postagens desta mesma conta.
fixando o prazo de 2 horas para o ex cumprir a ordem sob pena de multa diária de R$ 100 mil. Mas lembre-se que o prazo para isso era de apenas 2 horas. Por não conseguir cumprir o prazo, a plataforma X, mesmo após ter retirado a postagem do ar, pagou R$ 100 mil de multa. Porém, na mesma data, em uma nova decisão, Moraes afirmou que houve descumprimento da decisão e aplicou uma nova multa de R$ 700 mil. Isso porque, segundo o ministro, a multa deveria incidir para cada postagem. Se eram 7 postagens, então a multa era de R$ 700 mil. Mas isso enfureceu Elon Musk, porque, segundo a nota divulgada pela plataforma, na primeira ordem de Moraes não havia nenhuma referência de que a multa era de R$ 100 mil por postagem. E sim de que a multa total era de R$ 100 mil, que inclusive foi paga. A nota termina dizendo o seguinte: o ex cumpriu a legislação brasileira ao reter as postagens em questão no Brasil e pagar a multa de R$ 100 mil, enquanto aguarda recurso para o plenário do Supremo Tribunal Federal. A tentativa de Moraes de aumentar a multa para R$ 700 mil, exposto facto, em contradição com sua própria ordem anterior, representa uma clara negação do devido processo legal e deve ser anulada em recurso. Então, devido a essa decisão de querer aumentar a multa em 7 vezes, contrariando a primeira decisão, é que Elon Musk disse que a lei está violando a lei. É óbvio que a repercussão foi enorme. Vários sites noticiaram a nova crítica feita pelo Elon Musk. Vale lembrar que Musk passou a criticar publicamente Moraes em abril sob o argumento de que suas decisões feriam a liberdade de expressão, sendo inclusive incluído no inquérito das milícias digitais pelo ministro Moraes. Porém, parece que Moraes não está se importando muito com as críticas às suas decisões, já que continua censurando pessoas, principalmente da rede social do dono da Tesla. Ah, e se você está acompanhando essa treta desde o início aqui pelo canal, deve se lembrar que no último vídeo falamos sobre uma carta enviada pelo Congresso americano que pedia esclarecimentos a Alexandre de Moraes. Nessa carta estavam 7 perguntas que o ministro deveria responder no prazo de 10 dias. Porém, o prazo dado pelo Congresso americano acabou. E fica a pergunta: Moraes respondeu ou não? E se não respondeu, o que vai acontecer com ele? Isso é que muitos brasileiros querem saber. No próximo vídeo dessa série, vamos tentar trazer essas respostas. Então, se você não quiser perder nada sobre essa disputa entre Musk e Moraes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque assim você sempre será avisado quando sair vídeo novo. E não esqueça de deixar o like no vídeo. Ah, e acesse o primeiro link na descrição para se inscrever em nosso novo canal sobre política, economia e os principais acontecimentos que moldam o nosso país e o mundo. Contamos com a sua inscrição. Antes de sair, separamos esse outro vídeo aqui para você. Clique nele e nos vemos lá!